Louvado seja o nome do Senhor. Quero saudar a todos que estão conosco nesse culto, a igreja, aqueles que nos assistem nas demais igrejas, também através da rádio e TV Web Manaim, com a paz do Senhor Jesus. Nós vamos colocar de pé para a leitura da palavra do Senhor, no livro de Jó, no capítulo 19, a partir do versículo 23. Livro de Jó, versículo, capítulo 19, a partir do versículo de número 23. Jó, capítulo 19, versículo 23, diz assim a palavra do Senhor: quem me dera agora que as minhas palavras se escrevessem? Quem me dera que se gravasse no livro, e que com pena de ferro e com chumbo para sempre fossem esculpidas na rocha? Porque eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra. E depois de consumida a minha pele, ainda em minha carne verei a Deus. Vê-lo-ei por mim mesmo e os meus olhos e não outros verão. E por isso os meus rins se consomem dentro de mim. Que Deus nos abençoe e podeis assentar. A vida de Jó, a princípio, demonstra aquilo que é o projeto humano que se desfaz de uma maneira rápida, sem que o homem possa reagir de qualquer forma. O homem tem os seus projetos, ele tem o que ele pretende na vida dele, o que ele constrói, o que ele edifica, o que ele se esforça. E Jó foi um homem assim. Ele foi correto diante de Deus, foi justo, temente a Deus, desviava-se do mal, mas um dia ele foi provado. Em um instante, estava tudo certo na vida dele, tudo certo. Os bens materiais, família, os filhos, tudo certo. Mas em um só momento, chegou a notícia para ele: olha, os seus bens se perderam, os seus filhos, todos eles morreram. Tudo que eu construí na vida, tudo que eu fiz, tudo que eu batalhei, toda a esperança, o que eu deixaria para os meus descendentes, hoje nem descendente tenho mais e nem valor nenhum eu tenho para deixar. Como é que isso acaba em um instante só? Aquilo que é relacionado à obra criadora tem um tempo. Seja bom, seja ruim, mas tem um tempo. E esse tempo depende do Senhor. E naquele momento, para Jó, acabou tudo. Na vida dele, terminou aquilo que se poderia dizer relativo a essa vida. Ele já não tinha mais nenhum interesse, nenhum motivo sequer para continuar vivendo. Quando aquilo se abateu sobre ele, era natural que ele entrasse em desespero, que ele ficasse apavorado. Mas a expressão dele foi uma só: o que eu tenho, Deus me deu. Os bens materiais, as fazendas, os gatos, os meus filhos, Deus me deu. Aprove a Deus tirar tudo isso de mim hoje. Bendito seja o nome do Senhor. Quem olha aquilo, mas que comportamento é esse? Porque ele alcançou uma coisa, o seguinte: olha, o que Deus tem para mim é algo melhor do que isso. E ele foi provado sem saber por quê. Ele não tinha nem noção por que aquilo acontecia na vida dele. Mas uma certeza ele tinha: Deus permitiu isso na minha vida. E eu consegui entender que tudo na minha vida depende de Deus. No momento ele pode me tirar tudo. E num instante, ele pode me dar tudo de volta. E é assim com os mundos. Todo o universo que ele criou é sustentado pela palavra dele. Enquanto aprover a Deus que tudo isso continue existindo, vai existir, mas pela palavra dele. Mas o dia
em que ele decidir que isso não vai continuar, pela mesma palavra que sustenta tudo isso, tudo vai se desfazer. Para a obra criadora, para tudo que Deus criou, tem um fim. Para tudo tem um fim. Mas para o homem não. Para o homem, ele tem um lugar na eternidade. Para cada um de nós, ele preparou algo que dura para sempre. Algo que não vai terminar nunca. Que é a nossa vida na presença dele por toda a eternidade. Cabe a cada um alcançar isso. Que está fácil e à disposição do homem. Isso que aconteceu na vida de Jó foi há muitos milênios, muitos anos, muito antes de que Israel chegasse ao Egito ou de lá saísse. Isso aí aconteceu com Jó. E ele expressa dessa forma: quem me dera que tudo isso que está acontecendo comigo um dia se registrasse, mas que esse registro ficasse marcado na rocha. Naquele momento, Jó profeticamente, ele age como homem de fé. Como homem que vê tudo contra ele, mas ele sabe uma coisa: eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que existe um que vive para todo sempre. Profeticamente, se referindo ao Senhor Jesus. Um dia ele vai se levantar sobre a terra. E é ele que sustenta todas as coisas e ele que sustenta a minha vida. Por esse momento que eu passo, eu sei que ele está sustentando a minha vida. Historicamente, na história do homem, Jesus ainda não era conhecido. Mas no coração do fiel, ele já tinha sido revelado. Eu sei que o meu Redentor vive e por fim se levantará sobre a terra. E eu, homem que sou, eu sei que eu verei um dia. Mas eu verei, os meus olhos o verão. Depois de consumir da minha carne, eu sei que isso vai passar. O que é relativo às coisas do mundo, vai passar tudo. Minha carne vai ser consumida. Mas eu verei a Deus. E vai ser com esses olhos. Ou seja, profeticamente, ele se refere à ressurreição. Ele sabia que ele ressuscitaria. Ele sabia que junto com os fiéis, ele vai ressuscitar um dia. Hoje ele dorme. Mas juntamente conosco, ele vai ressuscitar naquele grande dia. Para o encontro do Senhor Jesus com a igreja, com todos os fiéis na presença do Senhor. Eu sei que o meu Redentor vive. E por fim, se levantará sobre a terra. Ele diz: por isso, depois de consumida a minha pele, ainda em minha carne, verei a Deus. Eu verei. Verei o meu Redentor. Eu verei o meu Senhor. Por tudo que eu estou passando, todas as provas, todas as lutas, todas as aflições, os problemas, mas eu estou sustentado pelo Senhor. A obra do homem lá tem fim. Tudo que o homem construiu vai acabar um dia. Por mais extraordinário que seja, por mais esplendoroso, por mais sólido que pareça, vai desaparecer. Os céus vão enrolar como rolo. A terra e as obras que nela há se desfarão. Mas para nós, para Jó, haverá novos céus e nova terra. Algo novo para nós. Deus não vai reformar coisa alguma para os servos, mas Deus fará tudo novo. Tudo novo. Jó, quando ele escreveu isso, ele estava sem os filhos, sem os bens materiais, sem a sua saúde. Coisas naturais da vida do homem que ele persegue, ele procura, e ele quer ter isso, mas que um dia acaba. Mas a esperança de Jó estava toda no Senhor. Estava toda no seu remidor. Estava todo naquele que ele se chama o meu remidor, o meu salvador, o meu redentor, o Deus vivo que olha por mim. Você que está aqui nesta noite, nos ouvindo, Deus tem um projeto eterno para a sua vida.
muito mais do que esta vida, é que Ele tem para mim, para você, para todos nós na eternidade. Já disse, quem me dera isso se gravasse. Quem me dera. É o meu desejo que isso ficasse registrado. E registrado ficou. E serve de testemunho para nós. Porque o nome dEle não foi esquecido, mas ficou gravado. Como o nosso também está gravado e escrito no livro da vida. Na rocha eterna que é Jesus. O nosso nome que vai ser pronunciado na glória um dia. Para juntamente com nosso irmão Jó. E tantos outros que foram antes de nós. Para nós estarmos na eternidade com Deus.